Então, estudantes, servidoras, servidores, comunidades e extensionistas. Uma boa noite. Sejam bem-vindos e bem-vindas à live Diálogos Interdisciplinares: A Importância dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável na Extensão. Este evento é organizado pela equipe editorial da revista Caminho Aberto, da Pró-Reitoria de Extensão e Relações Externas do Instituto Federal de Santa Catarina, signatário do Movimento ODS desde 2017. Teremos anualmente encontros por meio do evento Diálogos Interdisciplinares e com o objetivo de criar uma rede colaborativa de aprendizagem entre os leitores da revista e todos os interessados nos assuntos que traremos aí nos nossos encontros. Hoje, a gente tem um enfoque especial, são os ODSs por meio do compartilhamento de conhecimentos sobre o fazer extensionista. Então, essa iniciativa, ela faz parte da Semana ODS na Prática, que inicia-se hoje e tem aí continuidade durante toda essa semana. E a ação, ela é coordenada entre os comitês locais do movimento, para dar visibilidade às iniciativas relacionadas aos ODSs. O que são os ODSs? Os ODSs, eles são um conjunto de 17 objetivos e 169 metas de ação global que foram estabelecidas aí pela Assembleia Geral das Nações Unidas por meio da Agenda 2030. Esse conjunto de objetivos e metas envolvem dimensões ambiental, econômica, social, de desenvolvimento sustentável, de forma integrada e interrelacionada, trazendo bem um conceito breve sobre esse tema aí para o nosso público que vem nos acompanhando nesse encontro de hoje. Então, informamos que, infelizmente, devido à agenda da nossa equipe de intérpretes, nesse momento não conseguimos disponibilizar a interpretação em Libras para esse evento. E a gente tem aí a possibilidade de ter a certificação do evento e estará disponível para vocês um link para preenchimento de quem tem interesse na certificação do evento. Então, para esse momento, agradecemos a participação de todos vocês e convidamos para esse momento de abertura três convidados especiais ali, a nossa diretora de extensão do IFSC, professora Milena Mesquita Brandão, o editor-chefe da revista Caminho Aberto do IFSC, Valdeci Reis, e uma estudante extensionista do IFSC, a Jennifer Cândido. Então, inicialmente, convidamos o editor-chefe, Valdeci Reis, anfitrião do nosso evento de hoje, para dar as boas-vindas aos participantes. Boa noite, pessoal. Quero cumprimentar a nossa diretora de extensão, professora Milena, professora Letícia, que está mediando esse evento, e também a nossa estudante, a Jennifer, né, aluna do Campus Continente, a Jennifer que já atuou na revista Caminho Aberto, né, foi estagiária, dando aí uma excelente contribuição nos processos editoriais. E cumprimentar também os participantes da noite, professor Marcos, professora Maria Santana e a professora Vanessa. A equipe que está atuando nos bastidores, né, o técnico da reitoria, o Júlio, e a Vitória, nossa estagiária da revista. Bom, pessoal, o projeto Diálogos Interdisciplinares da revista Caminho Aberto é uma ação da equipe editorial da revista e da diretoria de extensão do IFSC, que visa instituir uma rede colaborativa de aprendizagem entre os leitores da revista Caminho Aberto. Como editor, eu estou convencido de que uma das funções sociais de uma revista de extensão é qualificar a praxis extensionista. E vejam vocês que eu estou recorrendo a uma categoria muito importante formulada por Paulo Freire. O texto escrito, seja ele apresentado em forma de artigo ou de relato de experiência, é uma das formas de nós
problematizarmos o fazer extensionista, se nós desejarmos pegar outras categorias formuladas por Paulo Freire, nós poderíamos falar em círculos de cultura, nós poderíamos falar em rodas de conversa, ou em algo que se tornou muito popular nesses tempos pandêmicos, que são as lives, recurso que estamos utilizando nesta noite. E nesse primeiro encontro, a equipe editorial decidiu colocar em evidência os objetivos do desenvolvimento sustentável, levando em consideração que estamos na semana dos ODS. E para isso, nós temos a honra de receber três nomes de peso, três extensionistas que já tiveram a oportunidade de compartilhar as suas experiências na 15ª edição da revista Caminho Aberto, edição esta que foi publicada na primeira semana de setembro, e que na noite de hoje nós vamos ter a oportunidade de conhecer um pouco mais dos seus projetos e das suas intervenções, né, a partir da exposição deles que vai ocorrer na sequência. Então, antes de devolver a palavra para a professora Letícia, eu só aproveito a oportunidade para agradecer a toda a equipe editorial da revista Caminho Aberto. A equipe é muito grande, não será possível aqui nomear, mas são pessoas que trabalham muito para que o fluxo editorial da revista seja algo humanizado e para que a experiência de publicar na Caminho Aberto seja, acima de tudo, uma experiência prazerosa para todos os atores envolvidos no processo. Seja o editor-chefe, o editor de seção, o editor de texto, o diagramador, autor, né? E, sobretudo, o leitor, que é por quem a gente trabalha muito todos os dias. Muito obrigado, professora Letícia, e que tenhamos aí uma noite de muito aprendizado, de muita reflexão. Com você. Obrigada, Valdeci, pelas palavras. Nesse momento, então, a gente convida a estudante extensionista, Jennifer Cândido, para o seu depoimento. Boa noite a todas e todos. Obrigado, primeiramente, professora Letícia, pelo convite para esse evento. E eu quero parabenizar toda a equipe editorial da 15ª edição, que ficou incrível. E parabenizar também os autores dos artigos e dos relatos de experiências publicados. Eu sou, como o Valdecir, mencionou, eu sou discente, do curso técnico de eventos do campus Florianópolis Continente. E eu tive a minha primeira experiência como extensionista durante o curso de graduação em produção multimídia no IFSC, no campus Palhoça Bilingue. O meu relato de experiência hoje é de uma perspectiva do estudante que nunca teve contato com a extensão, e ele se depara numa instituição que desenvolve inúmeros projetos, programas, que tem toda a importância de ter os ODSs, né, nessas suas ações. E durante toda a minha carreira extensionista, onde eu me envolvi com diversos projetos de extensão, um deles foi o projeto piloto desenvolvido na Direx, que foi chamado de Laboratório de Projetos, onde ele tinha o objetivo de disseminar, né, a educação de qualidade, e era pesquisa e divulgação de oportunidades, entre eles projetos de extensão, concursos, prêmios, todos relacionados à nossa comunidade acadêmica e comunidade externa também. E no desenvolvimento desses projetos de extensão, durante o laboratório de projeto, eu me envolvi com bastante, com desenvolvimento de bastante materiais como tutoriais, preenchimento de editais de extensão, onde a gente via que os alunos eles tinham dificuldades de atender a algumas demandas do edital, de atender algumas diretrizes básicas da extensão, né? Então, são muitas dúvidas em transformar uma ideia de projeto em um projeto de extensão. Então, hoje, quando a gente fala aqui sobre a importância de ter os ODSs na extensão, eu venho problematizar e destacar também a importância da formação extensionista.
onde eu tive o privilégio de participar durante duas edições do projeto Fazer Extensionista, participei como bolsista da Direx, e nessa trilha, nessa construção desse conhecimento, através de metodologias muito práticas, né, várias metodologias onde o aluno podia transformar essa ideia dele de um projeto em um projeto de extensão. E muitas vezes o aluno ele tinha informação do que eram os ODSs, mas ele não conseguia transformar aquilo de forma tangível no projeto dele, né? Então, foi uma experiência super rica e foi muito lindo ver os alunos virarem essa chave, sabe? Transformarem os projetos, conseguirem identificar a demanda na comunidade, né, e transformar projetos assim lindíssimos que podem ter a possibilidade de virarem programas, né? Todos eles, nessas últimas edições, a gente viu todos eles reconhecendo e podendo pontuar aonde o projeto dele se identificava, aonde ele atendia, por exemplo, um projeto que trabalhava com reciclo, reuso de embalagens. Eles não tinham a ideia inicial no, no, na concepção do projeto que eles estavam atendendo o ODS da vida marinha ou da vida terrestre ou do reciclo, né, de um ciclo de um produto. E tudo isso foi descoberto, tudo isso veio durante o aprendizado do curso Fazer Extensionista. E eu pontuo como a educação de qualidade, né, nessa metodologia, nessa criação do aluno extensionista, né? Porque a gente não nasce extensionista, a gente torna-se e se apaixona depois pelo extensionismo. E é isso. Espero que eu tenha sido breve durante o meu tempo aqui do meu relato. E, mais uma vez, obrigado. Parabéns por toda a equipe editorial. Foi uma experiência muito incrível, atuar como assistente editorial na Caminho Aberto. E é isso. Obrigado. Boa noite a todos. Legal, Jennifer. É sempre muito bom ouvir nossos estudantes extensionistas trazer seus depoimentos sobre suas experiências, né? Então, agora a gente convida a professora Milena de Mesquita Brandão, diretora de extensão do IFSC, para a abertura oficial dos encontros Diálogos Interdisciplinares. Então, boa noite a todos e a todas presentes. É com muita satisfação, né, que estou aqui nessa noite no evento promovido pela equipe editorial da revista Caminho Aberto. A diretoria de extensão do IFSC, né, já vem há muitos anos consolidando o trabalho da revista e mais recentemente com a atuação também da Letícia, consolidado esses eventos formativos sobre extensão, né, como a Jennifer muito bem colocou, da importância, né, de cada vez mais toda a comunidade se capacitar, né, sobre a extensão, fazer extensionista. Então, essa é mais uma oportunidade que nós temos aqui, de todos nós dialogarmos e nos capacitarmos acerca do fazer extensionista, que cada vez mais se faz presente. E nessa semana do DS na prática, então, é ainda mais importante que nós consolidemos os conceitos dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, né, e para que ele possa ser apropriado por toda a comunidade, tanto interna do IFSC, quanto os nossos leitores, quanto os nossos presentes aqui. Eu agradeço a presença dos nossos membros palestrantes hoje, a professora Maria Santana, o professor Marcos Antônio e também a nossa professora do IFSC, Gaspar, a professora Vanessa. Então, desejo, então, um bom evento a todos nós e a Direx, né, segue à disposição para que possamos fortalecer ainda mais momentos formativos como esse. Obrigada, professora Milena e todos os demais membros desse momento de abertura. Então, a gente vai dar continuidade ao nosso evento, passando a palavra para a apresentação das experiências sobre a temática do evento aos nossos três convidados de hoje e convidadas, que estarão conversando com a gente sobre as suas experiências na extensão e como os ODSs, né? Cada um terá 15 minutos para essa exposição, e após a exposição dos nossos convidados e convidadas,
Nós faremos abriremos o bate-papo para contribuição e resposta às perguntas que vocês podem enviar no chat para estarmos respondendo ao final das exposições. Então, de antemão, aproveito para agradecer a presença de cada um e de cada uma para essa troca de conhecimento, lembrando que as perguntas podem ser feitas no chat e serão respondidas em breve. Passo nesse momento a palavra, então, para a professora Maria Santana Ferreira dos Santos Milhomens, pró-reitora de Extensão, Cultura e Assuntos Comunitários da Universidade Federal do Tocantins, coordenadora do Fórum de Pró-Reitores de Extensão da Região Norte e também nossa entrevistada na 15ª edição da revista Caminho Aberto. Boa noite a todas, a todos. Muito bom falar com vocês. Do Sul, né? Até a forma de falar é diferente, né? De nós aqui. Eu quero agradecer imensamente a professora Vanessa, que entrou em contato comigo, teve a paciência, né? De me esperar. Realmente é o dia a dia nosso, né? Enquanto servidores públicos e que temos cargos, né? De gestão. Não é tão fácil, né? Tem as dificuldades, e a gente sabe que é importante essa participação, né, nossa, enquanto professores, nesses espaços também. Então, é unindo aí o útil ao agradável, né, e fazendo o trabalho acontecer. Então, é um prazer imenso conhecer todos os participantes, né, que estão aqui, o professor Valdeci, que é o coordenador aí da revista Caminho Aberto, né, o editor, perdão. Eu fico muito feliz de ver uma revista, né, como a de vocês, com essa intenção, né, com essa intencionalidade, com esse trabalho pujante que vocês têm. Parabéns. É importante que a gente escreva, mas que as pessoas conheçam o que a gente escreve, né? A publicização dos nossos trabalhos é muito mais importante do que, às vezes, o que a gente escreve. Como você consegue transmitir isso para as pessoas. E na extensão, é óbvio, né, que isso é mega importante. Né? Não basta você apenas escrever, basta você saber fazer, saber falar, saber expressar. Né? Tanto que a gente trabalha dentro da extensão sobre o princípio aí, muito bem o professor Valdeci pontuou, de Paulo Freire, né, e também de Habermas, né, quando a gente trabalha com o agir comunicativo, ou seja, você precisa saber extensionalizar, né? Saber transmitir. Né? Muitas pessoas gostam muito da pesquisa, mas ele não tem muito jeito com a extensão, porque às vezes ele não consegue dialogar, né, com as pessoas, o diálogo dele às vezes fica um monólogo, né? E aí é impossível a gente fazer esse trabalho com comunidades, né? Sejam elas privadas ou não, com os outros segmentos da sociedade. Então, como bem a Letícia, né, a professora Letícia, né, pontuou, eu estou aqui na UFT, né, como pró-reitora desde 2016, vocês puderam ler aí um pouquinho das nossas experiências, ainda são muito pequenas, né, eu disse à professora Vanessa, a gente começou a fazer esse trabalho aqui na UFT em 2017, só que um trabalho ainda não articulado, né, com as outras pró-reitorias e também com a gestão superior. Começamos porque queríamos iniciar com os ODSs, né? Temos um professor na universidade que hoje é o gestor do grupo de trabalho do GT, né, onde agrega as universidades, agrega o Ministério da Ciência e Tecnologia, o professor João Basoli, e hoje ele é o ponto focal na rede ODS Brasil, aqui pela universidade. Só que todo esse trabalho que ele vinha fazendo de extensão estava muito vinculado apenas ao programa de pós-graduação, ao mestrado e ao doutorado de desenvolvimento regional. E a gente começou a ver esse trabalho dele a fluir, porque não só no desenvolvimento regional ele trabalhava os ODS, mas também trabalhando aí com o Nós Propomos, que é um trabalho bastante interessante, né, entre parceria Portugal e Brasil, onde as escolas de ensino médio, elas participam ativamente, né, a partir da metodologia PBL, e os alunos, né, que criam os problemas, né, e eles resolvem os problemas. Então, a universidade, ela é apenas interlocutora desse processo junto às escolas de ensino médio. Então, um trabalho fantástico que
que ele tem feito aqui na universidade, claro, com a parceria nossa aqui da extensão. Realmente, o trabalho com os ODSs, ele é urgente, né? Até porque quando as pessoas falam em desenvolvimento sustentável, na carta, né, de compromisso de todas as pessoas, de todos nós, né, mas principalmente das instituições, é importante porque a universidade, ou o instituto, né, as instituições de ensino, elas têm a obrigatoriedade de participar desse processo de diálogo, né, com a comunidade. Então, a partir do momento que a universidade, ela conhece os princípios, ela conhece a importância de tudo isso, né, para a sua instituição, ela consegue apropriar um pouco mais de toda essa gama de metas, né, que são os ODSs, né, atualmente. Para muitas pessoas, né, e aqui na nossa universidade, como a gente está começando, isso é muito fictício, né? Ou seja, como que a gente vai conseguir articular 17 objetivos, 169 metas, né? Nós já temos um monte de compromissos dentro da universidade com relação ao próprio, né, aos órgãos de controle. Aqui eu escuto muito isso, né? Os órgãos de controle da universidade, né, controla a universidade, TCU, CGU, são indicadores, né, de todas as ordens, né? O que a gente está fazendo aqui na UFT, a partir desse diálogo, né, com os ODS nos editais da extensão, a gente começou muito pequeno, apenas com os ODS dentro dos editais da extensão. Então, nós começamos a trabalhar em todos os nossos editais, nós colocávamos os ODS em que os projetos de extensão, né, os professores pudessem participar e fossem projetos de acordo com aquele ODS que estava ali vinculado para ele. Ou seja, ele ia dizer, não, o meu projeto está dentro do ODS 2, né? O meu projeto está dentro do ODS 4, e por que que estaria dentro desses ODS? Então, a concepção maior do nosso trabalho aqui era no sentido de que nós pudéssemos incluir, né, que eu acho que o principal ponto dos ODS e da extensão é a inclusão, ou seja, trabalhar com desenvolvimento local e regional. Então, um dos principais pontos é esse, né? Reduzir a pobreza, reduzir a fome, né? São necessidades básicas do cidadão, né? E aí, em seguida, nós temos a educação, né? Nós temos a sustentabilidade de modo geral. Mas o principal ponto é isso, reduzir a pobreza, né? E o estado do Tocantins, por ser um estado novo, mas é um estado que 84% da população é negra, é preta e parda. Não estou dizendo que com isso são pessoas pobres, né? Mas nós temos muitas comunidades tradicionais. Nós temos uma gama, né, grande de pessoas que estão abaixo da linha da pobreza. Então, como que a universidade pode enfrentar isso? Ela deve enfrentar, né? E a gente começou a trabalhar isso aos poucos. Colocava no edital, mas fazia live para aquele edital. Sempre nós fizemos isso. Colocava o edital e fazia live, né? Para explicar, para discutir, para debater, né? E fazia aquele alvoroço no edital, né? Para as pessoas participarem, quando eu falo alvoroço, é no sentido de as pessoas entenderem o que era aquilo, né? Então, nós começamos a discutir isso. Municípios, né, que tinham até 10 mil habitantes, ou seja, que estavam com DH abaixo, né? Porque, geralmente, nós que somos professores, técnicos, a gente quer trabalhar com o município top de linha, que você consegue chegar nele rápido, que você tem acesso a tudo, né? E na extensão, na universidade pública, nós temos que pensar nisso. Aquele que tem acesso à capital, né, onde você tem um fluxo bacana de estradas, qualquer pessoa pode chegar, né? Pode chegar o município, pode chegar a prefeitura com seus aparatos, né, o governo estadual, federal. Mas a universidade, ela tem que pensar nisso. Aonde termina o asfalto? Aqui a gente tem esse lema. Aonde termina o asfalto? Aqui começa a extensão da universidade. É para quem precisa, né? Nós estamos aqui para quem precisa realmente da universidade. É claro que todas as pessoas devem participar da universidade pública, mas os que mais precisam é onde nós devemos estar, né? E aí, às vezes, os professores não querem muito, ah, não, ir lá para o Bico Papagaio, 700 quilômetros da capital, porque aqui é diferente de vocês aí, aqui a gente roda em estrada de terra, né? Aqui anda quicando, né, para poder chegar no local, você chega lá, não tem estrutura nenhuma, né? Então, assim, é preciso ter essa mobilização e esse conhecimento da localidade. E aí a gente começou a lançar esse debate aqui a partir do momento que nós entramos na gestão. Ou seja, qual é o sentido de uma instituição pública de ensino superior numa localidade? Né? Qual é o reconhecimento social que essa instituição tem
frente aos segmentos, né, os outros segmentos da sociedade? Ao pobre, ao rico, à empresa, né? Qual é o nosso papel? Nós somos enxergados dessa maneira, como instituição referenciada? E isso só é possível, gente, a partir de uma boa extensão. Porque dentro da extensão, nós temos a pesquisa. Eu sempre digo, outro lema meu aqui, outra tese, não há extensão sem pesquisa. Se houver extensão sem pesquisa, ela é morta. Ela é coach, não estou falando mal dos coaches, né? Não é isso? Mas, assim, uma extensão com referência, com impacto, onde você pode medir o resultado disso tudo, qualitativamente falando e quantitativamente falando, ela tem que ter uma boa pesquisa, uma investigação, né? Então, os ODS, eles não podem ficar só na extensão. Eles devem estar em toda a universidade, em todo o instituto, tanto no ensino, quanto na pesquisa, quanto na extensão e na gestão da universidade. Porque não adianta nada, nós queremos estar maravilhosamente bem para a comunidade externa, se dentro eu não consigo ser sustentável, né? Eu sempre pontuo aqui para o pessoal que gerencia essa parte de obras, de papel reciclável, né? Essas questões. Não adianta nada eu utilizar a máquina pública para jogar fora dinheiro público. Os ODS também é isso, é esse compromisso da universidade na parte da gestão, do ensino, da pesquisa e da extensão, né? Individualmente cada um. Claro que a partir do momento que a gente começa a trabalhar isso nos PPCs dos cursos, que é esse o nosso intuito agora. Então, já finalizando a minha fala, que eu sei que são 15 minutos, e eu falo por demais, Vanessinha que sabe, né, Vanessa? A partir de todo esse trabalho que nós fizemos na extensão, e foi duro, gente, duro, a gente discutindo, trabalhando, aí eu entrei na rede ODS Brasil, falei, eu vou entrar, e comecei a ser metida, comecei a trabalhar isso no fórum da região norte, né, a gente começou a discutir essas questões, começamos a abrir a boca mesmo e pontuar sobre isso. Então, entramos na rede ODS Brasil. Quando entramos na rede ODS Brasil, um dos pontos centrais é, nós temos que apresentar para a rede o que nós vamos fazer, né? E aí foi um compromisso que nós tivemos enquanto UFT, não extensão, mas enquanto UFT, de trabalhar isso a partir do PDI. Então, o nosso PDI estava em discussão, né? Casou tudo, adequou tudo, então, estava em discussão e a gente trouxe a discussão dos ODS para dentro do PDI. Então, hoje, a estrutura do nosso PDI, ele é toda dividida nos ODS, nos 17 ODS. Santana, como é que vocês vão medir tudo isso? Estamos ainda trabalhando nos indicadores para conseguir medir, né? Claro, o primeiro ponto é esse, mas principalmente é verificar quais são os indicadores que nós já temos dentro da universidade que pode ser aproveitado para os ODS. Nós temos muitos ODS. Então, nós dividimos, por exemplo, a Pró-Reitoria de Extensão, que ficou com o desafio reconhecimento social, que aqui a gente debateu o nosso PDI, e nós temos 5 desafios, ou seja, 5 grandes macro problemas. E um deles, que nós estamos trabalhando com a extensão, é o reconhecimento social, né? É o reconhecimento da universidade, frente aí os outros segmentos da universidade. Então, dentro desse reconhecimento, eu vou trabalhar praticamente todos os ODS. Estão divididos ali, né, entre os nossos objetivos estratégicos, né? Então, primeiro a gente pontuou o reconhecimento como desafio, em seguida já vem o ODS. Qual é o ODS? Os ODS que nós vamos trabalhar nesse reconhecimento social. Em seguida vem os objetivos estratégicos. E aí vem as metas nossas e as ações, né? Claro que nós estamos nesse processo de construção. A equipe, a comissão, nós vamos ter 2 comissões para trabalhar isso. Ainda é muito, está muito ainda preliminar esse debate dentro do PDI, mas o certo é que já foi aprovado o PDI e já está tudo dentro do PDI. Eu disse para o pessoal aqui, estou na comissão, só vai realmente acontecer se fizermos acontecer. Só colocar os ODS dentro do PDI, ou dentro do projeto, ou dentro do edital, não adianta nada a carta de compromisso. Nós temos aqui fazer acontecer. E a extensão é o fazer acontecer, né? Nós temos que fazer acontecer. Então, hoje nós estamos nesse debate a partir da rede ODS Brasil, né? Fizemos também um seminário, o primeiro seminário, onde a gente fez a discussão na universidade com os programas de pós-graduação, porque nós estamos discutindo também a inserção social, né? A partir dos programas de pós-graduação,
atrelada à questão dos ODS. Então, com a acreditação da extensão na graduação e a inserção social na pós-graduação, nós unimos tudo isso e fizemos o primeiro seminário de discussão mesmo sobre o que era os ODS, como que nós já estamos trabalhando, porque, assim, é engraçado que quando você começa a fazer o mapeamento, muitas de nossas ações estão em conformidade com o ODS. O que está precisando acontecer hoje na UFT é justamente termos uma plataforma para inserir isso a partir dos ODS, né, os projetos, fazer seminários, debates, fazer a organização com os setores públicos. Já fizemos nesse primeiro seminário, já trouxemos as prefeituras, né, as organizações, os movimentos. Nós trouxemos uma ex-prefeita de Pombal, que tem uma experiência fantástica. Ela ganhou várias vezes o prêmio da ONU como melhor município, né, frente aos ODS. Então, ela trabalhou com os ODS e ganhou por diversas vezes prêmios internacionais e nacionais. Então, ela veio, hoje ela é deputada estadual da Paraíba. Então, ela fez essa palestra conosco, fez essa fala de como que o município dela saiu da condição de extrema pobreza e foi com uma condição melhor. Ou seja, ela disse que quando saiu do pleito, as famílias já estavam entregando o seu cartão de Bolsa Família. Não, não queremos mais, que nós hoje já estamos empreendendo, não precisamos mais desse cartão Bolsa Família. Então, o que muda, né, a visão de um governante quando ele começa a entender que os princípios dessa carta é para melhoria mesmo da qualidade de vida das pessoas, é para a inclusão das pessoas, não é apenas um texto que está ali, né? Infelizmente, nós temos no MCTI um representante na Rede ODS Brasil, mas infelizmente o que ele disse para nós não foi animador com relação ao Ministério da Ciência e Tecnologia. Ficamos bastante preocupados, né, porque segundo ele mudou, estão mudando aí a discussão dos ODS dentro do Ministério, então estou colocando outro nome para não ter esse nome, mas o certo é que nós vamos continuar com ODS, eu mesmo vou mudar, né, vamos continuar com ODS, porque esse negócio de ficar mudando palavra para poder, né, dizer que está fazendo diferente do outro governo, isso não. Por quê? Os ODS não é um compromisso de governo, é de nação. Se é compromisso de nação, é compromisso de todos nós, de todos nós. Não importa se o governo Tocantins não quer, mas se a universidade quiser, nós vamos fazer. Se o movimento social quer trabalhar, nós vamos trabalhar. O ODS 11, por exemplo, aqui na UFT, ele é um divisor de águas dentro do curso de arquitetura e do programa de pós-graduação. Por quê? Os professores estão tão envolvidos nesse trabalho com as comunidades que hoje virou, de certa maneira, o nosso lema, o 11, né? Então, assim, é importante a gente trabalhar nesse sentido. Eu agradeço imensamente, a Jennifer já está voltando, sinal que eu preciso sair, né? Já falei por demais e fico aqui para esclarecimentos. E, mais uma vez, gratidão por estar aqui com vocês do Sul, de norte a sul, né? Então, muito bom estar aqui com vocês. Obrigada. Obrigada, professora Maria Santana. O nome da professora apareceu quando eu estive representando no fórum de pró-reitores e viu as palavras dela, então a gente falou com o Valdeci: Valdeci, professora Maria Santana precisa vir para a nossa entrevista, né? Então, como a professora falou, a Vanessa realizou a entrevista, em breve a Vanessa vai trazer as suas contribuições também para a gente. Obrigada, professora, pelas palavras, e aguarde nós, que ao final a gente vai fazer uma conversa, um bate-papo, e verificar aí as perguntas dos nossos espectadores e o pessoal que está nos acompanhando. Obrigada, professora. Então, nesse momento, quero destacar aí as presenças dos nossos colegas e demais convidados, outras instituições. A gente tem também nosso pró-reitor de extensão, professor Walter, muitos extensionistas, coordenadores de extensão, Yuri, Tomé, professora Helena, professora Fabiana. Então, agradeço cada um de vocês por estarem nesse momento nos acompanhando, né? E eu passo a palavra, então, falando, seguindo essa linha da professora Maria Santana, sobre esse olhar sensível em relação à inclusão, para o professor Marcos Antônio Leite Frandoloso, que atua nas áreas de design, arquitetura e urbanismo, e é professor convidado da Faculdade Empresarial de Chapecó, professor titular da Universidade de Passo Fundo e autor de um dos artigos
da 15ª edição da revista Caminho Aberto, Beira Trilhos, a Extensão Universitária e o Direito à Cidade. Seja bem-vindo, professor. Obrigado pelo convite. Ficamos bastante honrados de poder conversar um pouco sobre o nosso trabalho específico, né, que foi publicado na Caminho Aberto. Agradecer também as palavras do Valdeci, até também na abertura, no editorial também, né, destacando uma série de questões aí que nós temos trabalhado na Universidade de Passo Fundo, especificamente em relação ao projeto Beira Trilhos, ao que eu coordeno, mas também de uma maneira de que a gente possa apresentar o comprometimento da Universidade de Passo Fundo com a extensão universitária, tendo em vista que a UPF, localizada no norte do estado do Rio Grande do Sul, a maior universidade da nossa região, ela tem um compromisso há muito tempo com a extensão universitária, faz parte de todas as suas normativas, a partir do momento que a própria reitora atual, a professora Bernadette, ela é oriunda da vice-reitoria de extensão, então demonstra também esse comprometimento da universidade em relação à responsabilidade social e, obviamente, a tudo que vem que coincide com os objetivos do desenvolvimento sustentável. Eu vou apresentar, fiz uma apresentação, vamos ver se eu consigo nessas plataformas, né, que a gente sempre vai ter que nos aprender a utilizar. Eu espero que apareça aí a apresentação. Estamos vendo, professor. Estamos vendo a apresentação. Certo. Essas diversas plataformas que a gente vai tendo que nos acostumar, mas é de uma maneira também muito interessante de como que nós podemos fazer uma atuação de longe também, né? Afinal de contas, né, o momento remoto, ele também propiciou essas possibilidades, né, de como agora, né, a professora Maria do Tocantins, aqui do Rio Grande do Sul, fazendo esse comentário. Então, agradecer também essas conjunturas e as ferramentas, né? Então, a Universidade de Passo Fundo, ela, como eu comentei antes, ela tem esse comprometimento com a extensão ao longo do tempo. E, obviamente, nós temos essas mesmas preocupações, né, que a professora Maria estava comentando antes, né, dos indicadores, da gente ter que trazer evidências, de ter que atender às normativas, né? Mas, mesmo antes de tudo isso, né, a Universidade de Passo Fundo já tinha já tem como base, né, na sua missão, em todos os seus documentos, como eu comentei antes, né? Então, ela tem parte da premissa de duas situações, né, que a extensão tem que ser ativa, tem que ser repleta de diversidade e em constante movimento, obviamente, né, que vai caracterizar exatamente isso, e que ela deva, né, ser transformadora, que ela permita a mudança de vida dos sujeitos, né? Muito interessante, ó, o comentário da aluna, né, falando, trazendo a importância, né, da extensão para a vida acadêmica dela, mas principalmente, né, para todos aqueles que fazem parte desse universo extensionista, de como que isso vai transformar as suas vidas. Isso também, obviamente, né, dentro do nosso projeto e dos projetos, isso fica bem evidenciado, né, todos os momentos, o protagonismo dos estudantes. Com relação aos ODS, obviamente, que é o ponto focal, né, da edição da Caminho Aberto e daquilo que nós vamos comentar hoje, né, também, obviamente, né, dentro desses regulamentos, desses marcos, né, a universidade tem como meta, né, incorporar os ODS, os 17 ODS, em todas as suas ações, através, mais recentemente, dos programas institucionais, revisados, reorganizados a partir
de 2019, evidenciados em 2020, em novos editais, e esse processo todo estabelecendo um vínculo muito claro entre os territórios, nas várias maneiras de atuação, seja o território físico, seja o território geográfico, que é o caso do projeto de extensão Beira Trilhos. Eu sou professor do curso de arquitetura e urbanismo, então nós temos essa conexão com o território físico, mas nós temos todos os outros demais programas institucionais relacionados com os territórios sustentáveis, da cultura, da arte e da comunicação, relacionar sempre a cidadania, direitos humanos e cultura da paz, a educação e a formação humana, a saúde do cuidado e a inovação, produção e trabalho. O projeto Beira Trilhos está incorporado, inserido no Comunidades e Territórios Sustentáveis, mas tem atuações também em uma série de outros programas institucionais, e focando um foco maior nos ODSs 10 e 11, que obviamente trata das questões das desigualdades e dos territórios, mas uma forma também que a gente possa fazer uma transversalização. Um dos objetivos também do estabelecimento nesses seis programas foi também que os projetos de extensão eles possam ser transdisciplinares, multidisciplinares e conectados de uma forma muito mais ampla do que um projeto específico, né? Sempre pensando no macro. Tá? O projeto Beira Trilhos, ele já tem uma vida longa já, desde 2006, 2008, foi estabelecido um programa no município, buscando alternativas, e aí que a gente também tem uma certa questão aqui de perceber, né, que o projeto desde 2008, né, e as soluções ainda não vieram, né, mas a gente sabe que nós, como projeto extensionista, nós podemos contribuir de alguma maneira para essa mudança, mas ela depende de que essas mudanças também elas sejam incorporadas em todos os planos de governo também, né, não... entender esse processo dessa aglomeração dos 14 quilômetros dentro da malha urbana, com em torno de 1.500 famílias, ou seja, quase, em torno de quase 6 a 8 mil pessoas vivendo nessas condições. Tá? Então, o projeto, o último levantamento que nós fizemos, tinha 6 mil pessoas, mas isso já tem alguns anos, então isso com certeza já aumentou, não só pela organização das famílias, mas também pela própria ocupação, né? Vocês podem perceber que o trilho passa, é o quintal da casa, o trilho faz parte do cotidiano dessa população, assim como também de outros territórios nacionais, onde a questão do direito à moradia, o direito ao saneamento, a direito a uma vida digna, tudo aquilo que a Constituição Federal estabelece, são vulneráveis. Né? Então, aqui a gente tem esta conexão, essa imagem, né, que traz essa discussão, né, do que significa o direito à cidade, o que significa uma cidade democrática, uma cidade sustentável, uma cidade que está conectada com os 17 ODSs. Né? Então, isso é bastante importante a gente refletir sobre isso. O projeto traz estas discussões, essas percepções, né? Então, de dar continuidade a uma série de processos que já foram iniciados ao longo desse tempo que eu comentei, né? Buscar entender e fazer um diagnóstico dessa situação e procurar, através não só do curso de arquitetura e urbanismo, que é o organizador, né, digamos assim, do,
do projeto, mas também vinculando áreas da engenharia civil, engenharia ambiental, do direito, do serviço social e todos os outros cursos que a universidade atua. Buscar, então, este apoio também às iniciativas da Comissão de Direitos Humanos do Passo Fundo. Nós temos uma parceria bastante importante com a Comissão de Direitos Humanos e buscar essas alternativas e levar isso para nas questões legais, né? Principalmente nas ordens de despejo e todo esse processo, todos os processos judiciais a que essa população está extremamente vulnerável. Tá? O trabalho, então, ele tem essa, um vínculo bem interessante, não se transformando também em trabalhos de fim de curso, como nós chamamos, trabalhos de final de graduação. O nosso aluno Eduardo Scorsato, ele fez uma pesquisa, buscou uma série de representações, né, do que significa morar no Beira Trilhos, né, do que significa isso em suas várias faces, né, de que demonstrar o pertencimento dessa população. Né. Então, no momento que a gente começa a pensar em que essa população deve sair, ou deve sair dos trilhos, né, afinal de contas, os trilhos estão desativados em uma grande parte do trecho, né? O que vamos fazer com essa cidade? Né? Vamos retirar simplesmente ou vamos qualificar esse espaço através daquilo que nós podemos, então, agir como extensão? Esta lâmina representa bastante a motivação dos nossos bolsistas, né? Das nossas bolsistas atualmente, né? De trazer essa perspectiva, né, da extensão transformadora, como eu comentei no início, né, de fazer essa, de trazer o diálogo também, como já foi evidenciado em vários, pelos demais colegas anteriormente, né, de pensar, né, numa reinvenção. Os extensionistas, nós temos esta não nos querendo ser, digamos assim, os donos da verdade, mas o extensionista, né, a experiência extensionista traz uma série de possibilidades de se reinventar, de fazer a conexão com a afetividade. A professora Maria também comentou um pouco sobre isso, né, não adianta a gente fazer uma ação sem que ela possa ser entendida, né, que ela possa ser aplicada, né, para que a gente possa realmente mudar a realidade, né, mudar essas problemáticas que nós temos no Brasil, uma situação de vulnerabilidade a todos os direitos, né, então, a igualdade, se a gente vai pegar os ODS, a gente tem assim, tempo para infinito, infelizmente, para a gente comentar sobre esse diagnóstico, né, e pensar na Universidade de Passo Fundo como uma universidade comunitária. Então, nós precisamos dar esse feedback para a sociedade e para a comunidade acadêmica. Tá? Então, aqui só algumas imagens, né, do que significa esse contexto e essas desigualdades que a gente vai encontrando, né, ao longo dessa passagem dos 14 quilômetros. Esse aqui é um trecho onde que nós temos feito uma atuação um pouco mais pontual nos últimos anos, né? Obviamente, as ações em campo, em loco, o ano passado, elas ficaram completamente deficientes, né? Mas nós fomos trabalhando com formação, fomos buscando informações, né, através também dessa comunicação com a Comissão dos Direitos Humanos, né, de buscar entender e fazer as propostas, mas a gente tem uma desigualdade tremenda, né, que a gente consegue visualizar, e isso representa também todas as desigualdades que o Brasil também apresenta, né, se a gente for ver aquelas imagens, infelizmente, tradicionais, né, de São Paulo, né, com a favela ao lado do edifício grande de alto luxo, nós vamos entender também isso, né? Entender, sim, né? Aceitar, não. Né? Afinal de contas, né,
essa periferia, né, que aqui as rodovias, as ferrovias vão marcando, fazendo seus limites, tá? Ela acaba se mostrando de uma forma bem evidente, né, tanto a estrada, né, que dá acesso a Passo Fundo, por via pavimentada, quanto o leito da Via Férrea. Ele vai caracterizando essas diferenças, vai marcando essas desigualdades de uma forma territorial bem importante, e o nosso objetivo é nós conseguirmos, né, pelo menos contribuir com relação a esse diagnóstico, né, entender, de trazer para os nossos alunos, né, em todos os cursos que estão vinculados ao projeto, de pensar de uma maneira diferente, de pensar a cidade, pensar a comunidade, pensar no morador de uma forma muito mais generosa, digamos assim, tá? Que a gente possa pensar naquilo que, nada além daquilo que a nossa Constituição lá de 1988 traz, né? Que se nós fôssemos atender todo aquilo, apenas aquilo que está escrito na Constituição, a nossa sociedade seria uma sociedade mais justa, mais igualitária e, obviamente, atendendo a todos os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável. Eu agradeço a todo o grupo de extensionistas ao longo de todo esse tempo em que o projeto já tem seu curso, agradecer também à Comissão de Direitos Humanos pelo apoio e pelo suporte nas parcerias, e logo na sequência nós podemos conversar um pouco mais, tirar algumas dúvidas, esclarecer, e meu contato já fica disponibilizado para alguma situação, e obviamente também o texto do nosso artigo também está disponibilizado na revista. Muito obrigado. Obrigada, professor Marcos, pelas contribuições. Como a professora também, Maria Santana, comentou, é um belo trabalho que dá esse exemplo da indissociabilidade, ensino, pesquisa e extensão, que a gente tanto vê nos nossos documentos institucionais, e aqui o professor traz isso na prática, como realizar essa indissociabilidade. Obrigada, professor Marcos. Nesse momento, então, a gente convida a professora Vanessa Oxler, que é professora do campus Gaspar do IFSC, coordenadora de mobilização do movimento DS Santa Catarina, Comitê Blumenau. Então, a gente teve também já um prêmio, né, do campus Gaspar em relação aos ODS. Então, a Vanessa vai falar um pouquinho sobre essa experiência. E também a Vanessa é autora da entrevista com a professora Maria Santana. Bem-vinda, Vanessa. Obrigada, Letícia. Boa noite a todos. Quero dizer que foi um prazer conversar com a professora Maria Santana, né? Me pediram para fazer a entrevista, né? Aí eu disse, vamos fazer, então com quem nós vamos fazer? E aí fomos conversando, e aí o pessoal da extensão disse, olha, a gente tem um nome excelente, entre em contato com a professora Maria Santana, me passaram o telefone, mandei mensagem, ela prontamente respondeu, e assim, foi muito bom, uma conversa excelente, eu convido todos vocês a lerem, né, a entrevista, porque realmente, assim, eu aprendi muito, e como vocês viram hoje, né, a professora Maria Santana, ela é muito empolgada com o que ela faz, e isso é muito bom para quem é extensionista, né, porque a gente tem que ser empolgado, a gente tem que gostar do que faz, porque a gente tem que passar para os outros essa vontade de querer mudar as coisas, né? Então, assim, foi muito bacana essa entrevista, então convido vocês todos a lerem. Eu vou falar um pouquinho, então, do que o IFSC, e mais especificamente o Campus Gaspar, da qual eu sou servidora, né, faz com relação aos ODS. Então, só deixa eu compartilhar minha tela aqui com vocês, deixa eu só trocar aqui, colocar para outra tela, que aí eu consigo enxergar melhor. A gente vai aprendendo a usar todas essas tecnologias, né? Deixa eu compartilhar minha tela aqui com vocês. Já viro para vocês conseguirem me enxergar bonitinho aqui. Acho que agora está todo mundo enxergando aqui, né? Então, vou falar um pouco mais do IFSC Gaspar, né? Sou servidora do Campus Gaspar desde 2010.
E a gente vem desenvolvendo muitas ações em prol dos ODS. Vou falar um pouquinho, não vou dizer a minha idade, mas vocês já vão ver um pouquinho do, quando eu falar um pouco do, aqui do, dos ODS, ODM, vocês já vão dizer, opa, ela já é das antigas. Né? A gente começou no Campus Gaspar a participar do movimento Nós Podemos Santa Catarina, mais especificamente do no movimento Nós Podemos Blumenau, lá pelo ano de 2013. Né? Então, fizemos várias ações. É, o Campus Gaspar, vocês vão dizer, mas o que, que Blumenau tem a ver com Gaspar? Né? São cidades vizinhas. Gaspar, a cidade de Gaspar, ela ainda não tem um comitê local. Então, a orientação do comitê de Santa Catarina é que as instituições participem do comitê mais próximo. Então, nós participamos do comitê Blumenau, que é o mais próximo à nossa instituição. Né? Então, é, a gente está aprendendo sempre com o movimento para depois, quem sabe, um dia fazer o movimento Comitê Gaspar. Né? Então, mas vamos primeiro aprendendo, a gente está desde 2013, depois, antigamente eram objetivos do desenvolvimento do milênio, eram 8 objetivos, é, eles tinham uma meta para serem atingidos até 2015, aí quando se chegou, né, em 2015, se viu que tinha muita coisa ainda para se mexer, e aí o que aconteceu é que foi, é, surgiram, então, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Então, claro que agora a gente está falando muito dos ODS, porque são as metas, são os 17 objetivos desde 2015, mas antes eles eram os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio. Então, só para dizer que o Campus Gaspar já participa desde 2013 desse movimento, né? E atualmente, né, nós somos da coordenação de mobilização do Comitê de Blumenau, é, desde 2019, é, estou nesse cargo ali e auxiliando o Comitê de Blumenau na organização de várias ações. Uma delas, essa semana, é o ODS na Prática, que o Valdeci já falou, a Letícia já falou. É uma ação que se faz, né? O Brasil todo se organiza para que essa semana seja uma semana em que a gente intensifique ações em prol dos ODS. Não é que a gente não vai fazer o ano todo, mas é que existem momentos que a gente precisa intensificar e mostrar. Somos todos fortes e precisamos mesmo trabalhar em prol dos ODS. Então, é por isso que a gente está fazendo essa ação de lançamento também dessa revista, que é dos, que fala muito dos ODS, também nessa semana, para intensificar essa discussão sobre os ODS, que é muito importante, né? Tanto na nossa instituição, como também para o nosso estado, município, país, enfim, né? Para o mundo, porque são metas globais. É, a pergunta que vem, né, nós somos signatários, então, do movimento ODS Santa Catarina, o que é ser signatário? A gente assina um termo e diz que a gente tem algumas obrigações, vamos dizer assim, né, é, de participar de reuniões, de fazer ações em prol dos ODS, e aí, né, qual é a vantagem de ser signatário? É, uma das vantagens é a gente poder participar de editais, então a gente participa, é, claro, o IFSC, que existem seus editais internos de ensino, pesquisa e extensão, mas existem também outros editais externos. O Campus Gaspar, por ser signatário, participou de um edital e a gente conseguiu, em parceria com outras instituições, e aí eu vou falar também parcerias, porque a gente conhece muitas pessoas, e aí, ah, aqui eu tenho um projeto que se encaixa com esse outro, vamos trabalhar junto. Então, o Campus Gaspar teve um edital que a gente conseguiu uma parceria e fez um trabalho muito bacana com a parte de costura, né? Foi conseguido verba para isso. Então, né, é uma vantagem da gente ser signatário, e também a vantagem é que a gente acaba tendo uma perspectiva mais ampla dos ODS, a gente conhece um pouco mais os ODS e consegue trabalhar isso dentro da nossa cultura institucional. Como o Campus Gaspar já trabalha há muitos anos com ODM, depois ODS, né, a gente foi o primeiro campus do IFSC a ter a curricularização da extensão em todos os cursos superiores. É, então, isso é um pedido que foi feito, e hoje em dia, o Campus Gaspar foi o primeiro campus que conseguiu realmente isso, e claro que isso se deve também à nossa participação no movimento, a conhecer os ODS. Eu vi também que a professora Graciane, nossa professora do campus, está participando da live ali, assistindo. A professora Graciane é nossa referência também para falar de ODS no campus, é uma professora da área ambiental, e sempre trabalha com os alunos na questão de ODS, ela trabalha muito com os alunos de curso superior, também, claro, com os dos integrados, mas ela sempre conversa sobre isso com os alunos, e isso já faz parte da nossa cultura no campus, né? O que são os ODS.
E aí, quando a gente fala numa instituição de ensino, o que, que a gente pensa? ODS-4, ODS Educação de Qualidade, e aí a gente, claro, né, tem curso técnico, superior, pós-graduação, projetos de pesquisa, projetos de extensão, aí a gente fala, né, do nosso tripé, ensino, pesquisa e extensão, mas eu vou dizer para vocês que a gente não trabalha só com esse ODS específico, a gente vai trabalhar com todos os ODS, né? E aí, por isso, a nossa diretoria de extensão e nossa pró-reitoria de extensão, eles são muito felizes porque os editais de extensão, eles já pedem para que a gente coloque o nosso projeto atrelado aos objetivos de desenvolvimento sustentável. Então, todo projeto de extensão que eu encaminho para um edital, eu tenho que dizer, mas qual é o ODS que eu estou atendendo? Né? E aí, a gente marca lá, é o ODS tal, é o ODS tal, e depois, claro, a gente vai discorrendo, né, ao longo do texto, como que a gente vai trabalhar com esse ODS, com esse objetivo, para atender os indicadores. Então, isso já vem há algum tempo sendo trabalhado, né, dentro dos editais de extensão, e isso nos motiva a, claro, conhecer mais os ODS e poder trabalhar isso dentro dos nossos projetos. Como a professora Letícia comentou, o IFSC Campus Gaspar, ele já foi premiado, o nosso movimento aqui em Santa Catarina, ele faz anualmente um prêmio, ODS Santa Catarina, e anualmente a gente pode enviar projetos para falar sobre, né, o que, que a nossa instituição faz em prol, né, daí da nossa comunidade e que atende alguns dos objetivos de desenvolvimento sustentável. E em 2019, o nosso projeto Acolhimento e Inclusão Social a Refugiados e Imigrantes, ele foi premiado. Esse prêmio, ele está separado em instituição de ensino, organização pública, então tem várias categorias, e a gente se inscreveu como instituição de ensino, e aí foram vários projetos encaminhados, se eu não me engano, foram, acho que, desses de instituição de ensino, foram 12 ou 15, agora me falha a memória, e aí três são os finalistas, e dois finalistas, então, nós fomos os premiados, pelo trabalho que foi realizado no ano de 2019. Esse projeto, como eu já falei para vocês, a gente não atende apenas um único ODS, né? Então, a gente listou aqui erradicação da pobreza, boa saúde e bem-estar, educação de qualidade, logicamente, né? Igualdade de gênero, emprego digno e crescimento econômico e reduzir as desigualdades. Então, nós listamos esses seis ODS e é um projeto em que a gente trabalhou com refugiados e imigrantes, trabalhando com a questão do português e da cultura brasileira, com esses, né, com esses refugiados e imigrantes. Ofertamos cursos de qualificação profissional, então, primeiro, né, a questão da língua, para que eles pudessem fazer parte da nossa região, e a partir daí, alguns cursos de qualificação profissional, ações em conjunto com redes de assistência social, e aí também a questão de mulheres no mundo do trabalho. A gente tem um programa no IFSC chamado Mulheres Sim. Ele é o antigo programa Mulheres Mil, que veio do governo federal, né? Esse programa já veio da época dos ODM. E depois que ele foi descontinuado, o IFSC disse, não, mas isso aqui faz a diferença na vida das nossas mulheres, da nossa sociedade, e a gente vai continuar com o programa chamado Mulheres Sim. E aí ele continuou, então a gente oferece cursos de qualificação profissional para mulheres. E todos esses cursos de qualificação profissional, eles estão atrelados ao arranjo produtivo local. Então, Gaspar é muito forte a questão têxtil. Então, a gente trabalha muito com a questão de costura. Tanto que, ano passado, esse pessoal, né, trabalhou muito com a questão de produção de máscara, que foram doadas, né? Então, teve muita coisa que foi feita. O projeto foi premiado em 2019, mas ele continua, a gente continua com essas ações. Então, isso que é importante também, que ele não é descontinuado, a gente continua com as ações, né? E vai percebendo o que vai precisando fazer. E aí, em 2020, a gente também encaminhou um projeto que foi formação continuada de professores para inclusão e redução das desigualdades sociais. Ele foi finalista do prêmio, né? Então ele ficou entre os três, ele não, desta vez ele não recebeu a premiação máxima, mas foi um dos finalistas. E aí também a gente trabalhou com vários outros ODS, além, claro, da educação de qualidade. Então, nesse de formação continuada de professores, a gente trabalhou com formação de professores não só de Gaspar, mas de vários municípios da região, Blumenau, Massaranduba, Ilhota, Pomerode, claro, Gaspar. A gente trabalhou muito com a questão BNCC, uso de tecnologias, interdisciplinaridade, e tudo isso sempre pensando no sujeito como um todo, né? Não só
a questão só de formação de professor, mas também de pensar no professor como sujeito, no aluno. Então, por isso que a gente trabalha toda essa questão, né? É, não é só um ODS que a gente trabalha nesses projetos, mas são vários. É, não são só esses projetos que o campo desenvolve, mas é, quando a gente precisa mandar para essa premiação, a gente tem que escolher um. Esse ano a gente encaminhou novamente um projeto. Eu não trouxe ele hoje aqui, porque como ele ainda está em trâmite de avaliação, é, nos pediram que essa semana a gente não comentasse sobre os projetos que estão sendo enviados, né? Então, mas a gente encaminhou, sim, também um projeto. Mas a ideia também não é só pensar que a gente tem que ganhar uma premiação, mas é publicizar e mostrar esses projetos, né? Tanto que a gente desenvolve. E aí, falando do próprio IFSC Campos Gaspar, né? Se a gente for falar dos 17 ODS, a gente pode listar aqui ações para cada um dos 17 objetivos. Então, a erradicação da pobreza, a gente fala muito do programa Mulheres Sim, né, que é a menina dos olhos, assim, eu falo com muita paixão desse programa, porque eu fui coordenadora do programa quando ele era Mulheres Mil, tanto que na época era o Objetivo de Desenvolvimento Milênio, a gente fez uma pesquisa, ela foi financiada pela FAPESC, surgiu inclusive um livro, tá, Abordagens Matemáticas do Programa Mulheres Mil, os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio em Foco. Depois, se vocês quiserem, a gente pode deixar disponível, ele está digital, então eu posso deixar disponível também para vocês. Né? Então, Fome Zero também é questão do programa Mulheres Sim, então por isso que eu falo com muito carinho desse programa, e ele desenvolve, assim, trabalha com muitos desses objetivos, né? E aí, claro, a gente tem outro, né? Bem-estar, saúde e bem-estar, né? Atividades extracurriculares, que a gente tem esporte, dança, meditação, educação de qualidade, como eu já falei para vocês. Quando se fala em instituição de ensino, é o primeiro que a gente pensa, né? Mas existem outros objetivos que a gente atende. Igualdade de gênero, vários projetos de pesquisa, de extensão, no próprio programa Mulheres Sim. Aí, outros ODS que a gente trabalha em projetos integradores. O que são esses projetos integradores? Né? São projetos que a gente desenvolve com as nossas turmas de ensino médio, que são como se fosse o que a gente chama na graduação de TCC, eles fazem os projetos em que eles integram as disciplinas que eles trabalham no curso, né, e desenvolvem alguma ação. Então, um dos projetos integradores que a gente fez e que teve também, a gente começou a pensar nele a partir dos ODS, foi o bueiro inteligente, então é um bueiro, né, que a gente coloca uma grade e aí toda a sujeira ela fica presa na grade, ela não vai não entope, né, os canos, não vai para o rio, então a gente toda semana vai lá, limpa esse bueiro, e aí isso também foi numa ação dos ODS no campus. O idealizador desse projeto em Blumenau comentou sobre isso, os alunos olharam, gostamos do projeto. Eu disse, tá, então por que a gente não faz aqui no campus? E aí a gente acabou trazendo para o campus. Então percebam assim como essas conversas também, com a questão dos ODS, com outros parceiros, a gente também tem ideias bacanas para que a gente possa trabalhar no nosso ensino, na nossa pesquisa e na nossa extensão. Então é muito importante esse engajamento da instituição com os ODS, com esses movimentos, né, o movimento ODS, tanto de Santa Catarina quanto da região, é muito importante para a gente poder trabalhar, né? Então, aqui estão projetos integradores, os próprios trabalhos de conclusão de curso, ações da comunidade, que a gente faz várias ações também, e parcerias com secretarias, associações. Então, aqui a gente tem, assim, um apanhado geral para dizer assim, fazemos ações nos 17 ODS. Né, seja com algum programa ou seja com outras ações. Então, quando a gente fala de instituição de ensino, a gente não fala só de ODS-4, a gente acaba abarcando uma grande quantidade aí de objetivos e de indicadores. Então, é isso que eu queria mostrar um pouco para vocês do nosso trabalho no Campus Gaspar, né, e agradecer muito pelo convite, tanto para participar hoje, quanto para ter feito a entrevista com a professora Maria Santana, que eu aprendi muito com ela. Ela falou muitas coisas, assim. Convido vocês mesmo a ler a entrevista, porque uma coisa que ela comentou, assim, que me chamou muita atenção, que os ODS, quando ela falou assim, olha, o ODS-11, mas o ODS-11, ele trabalha, que são a comunidade sustentável, ele não trabalha só ele, outras coisas precisam, né, outros ODS precisam estar junto. Então, o próprio ODS, ele é interdisciplinar e intradisciplinar, né, então é muito bacana essa visão, né, que a gente acaba tendo, conversando com outras pessoas que também trabalham com os ODS. Então, agora eu fico à disposição também para dúvidas, caso alguém tenha alguma dúvida de algum projeto, ou de alguma ação aí, ou do próprio comitê.
fiquem à vontade para perguntar. Muito obrigada. Obrigada, professora Vanessa, pelas palavras, pela exposição da experiência do Campus Gaspar, também representando o IFSC nesse momento. Destacamos aí nas palavras da professora Vanessa a questão das parcerias, da comunidade externa participando para desenvolver os projetos nos editais, e também o que a gente fala muito no IFSC do protagonismo discente na extensão. Então, é um ponto muito importante e valioso nos nossos projetos. Então, aproveito aí para agradecer as contribuições no chat, os colegas também da diretoria de extensão. A Anne destacou ali a questão do projeto do professor Marcos, já encontrou conterrâneos também, o professor Marcos, no nosso chat. O Leandro também, parece nosso colega de Passo Fundo, então, né, pelo que eu percebi. O Fernando Ribas traz aí o destaque ao programa Mulheres Sim, que é um motivo de muito orgulho, poderia ter em todos os campos. E aí, eu convido os nossos colegas também, ali o professor Reginaldo, a Magali, também trazendo informações, parabenizando os nossos convidados pelas apresentações, a Noeli, a Graciane. Então, eu convido agora os nossos colegas, nossos convidados, a Vanessa, o Marcos e a Maria Santana, para a gente fazer um bate-papo breve, né? Nós finalizarmos a nossa noite com algumas considerações. Então, a gente tem aqui do Valdeci, que ele trouxe um questionamento, se vocês puderem trazer informações em relação a como foi os desafios enfrentados na pandemia em relação à extensão nas instituições que vocês atuam. Podem ficar à vontade aí, quem preferir trazer a contribuição primeiramente. Bem, começo... Realmente foi uma situação bastante complicada, né, no momento em que nós tivemos que fazer esta ruptura das nossas ações, tudo que nós tínhamos programado para em 2019, né, o nosso calendário de projetos é anual, e tudo que nós tínhamos programado de desenvolvermos em 2020 teve que ser congelado, né? Então, ainda nós a Universidade de Passo Fundo vai retomar as atividades presenciais extensionistas dentro do que é o contexto geral, apenas a partir de agora, no próximo mês. Então, a partir de outubro, nós tivemos algumas decisões do retorno das atividades presenciais dos alunos também, e daí nós vamos poder fazer as nossas atuações de forma direta nos territórios. Até o momento, as ações foram muito pontuais. Tá? Aquilo que nós podemos, né, como os nossos alunos são do curso de arquitetura, um trabalho, um projeto chamado Redes de Cuidados, que teve uma ação bem forte nas comunidades com relação a não só a questão da pandemia, de fazer um diagnóstico, mas de dar uma situação que estava muito vulnerável, a população não estava conseguindo ter acesso a chegar isso, a assistência, né? E então nós contribuímos de uma forma complementar e, digamos assim, alternativa, né? Nós contribuímos no levantamento, no mapeamento que ajudou ao projeto Rede de Cuidados de ir no território específico, né, de fazer as coletas, das consultas, os agendamentos. Então, nós tivemos, obviamente, né, que fazer uma reinvenção em tudo que a gente poderia, né, fazer, e acredito que todas as outras instituições também, né? Afinal de contas, né, a extensão, ela precisa, né, ter esse vínculo com a comunidade externa, né? E ficamos praticamente trabalhando nesse tempo na formação, né, que isso também é uma questão bastante importante também. Os alunos ficaram conectados com tudo, como todos aqui, né?
em lives e seminários e possibilidades de concursos, os nossos alunos não pararam, né? Então, acabou também, obviamente, né, a ação no território, ela foi prejudicada, e aquilo que também, né, as ações também da judiciais relacionadas com a ferrovia, elas também foram paralisadas também, né? Então, infelizmente, estão retomando agora, a concessionária da ferrovia começou a fazer alguns movimentos também para desocupar esses territórios, né? Essa faixa de domínio está praticamente toda ela ocupada. Então, é uma reinvenção, nos reinventamos e contribuímos com outros trabalhos também, né? Como a gente tem essa possibilidade da integração de todos os projetos e agora com os programas também, então a gente acabou evidenciando bastante essa interdisciplinaridade na contribuição ao projetos que a gente que poderiam, né, como alunos do curso de arquitetura, poderiam estar agindo em outros projetos também. Esperamos agora, a partir do próximo mês, retomar as nossas atividades. Ainda nós vamos ter que fazer toda uma série de procedimentos, né? Nós estávamos trabalhando com com alunos de escola, né? Os moradores, né? Etc. Então, é reinventarmos. Concordo com o professor Marcos quando ele comenta que a gente teve que se reinventar, né, para fazer extensão, porque a extensão é muito aquele contato, né, a gente vai no local, e aí como fazer isso em época de pandemia? Porque assim, né, a gente tem medo, inclusive, de daqui a pouco acontece de um surto lá naquele local que a gente visitou, e vamos dizer, foram eles que levaram, né, então tem todo um cuidado que a gente tem que tomar. Então, como fazer? Vamos ter que se reinventar, vamos ter que trabalhar de outra forma. Então, assim, a gente viu que muitos dos nossos projetos tiveram que trabalhar de forma online e outros projetos surgiram, né? A gente começou, quando começou a pandemia, a gente estava na sexta-feira, a gente deu a aula presencial e no domingo à noite veio uma mensagem que na partir da segunda-feira a gente estava online. E isso não foi só o IFSC, isso foi a maioria, né? As escolas municipais. E os professores assim, ah, e agora? Como é que a gente vai fazer? Né? Como que a gente vai dar aula online? E como que a gente vai fazer? Então, assim, surgiram outras oportunidades de projeto. A gente teve um projeto no campus que era justamente auxiliar os professores com o uso das tecnologias. Porque os professores, como é que eu vou fazer um vídeo? Como é que eu vou fazer não sei o quê? E aí, assim, eles tinham ideias, mas eles não se sentiam à vontade para produzir o vídeo. Aí a gente, nossa, mas a gente, né, por exemplo, o meu doutorado foi na área de produção de vídeo de conteúdo de matemática. Então, eu gosto muito dessa questão de produção de vídeo, eu faço curso de produção de vídeo pelo campus, já dei essa formação para vários professores. Eu disse, nossa, então por que a gente não junta isso, né? Aí uma professora disse, mas eu tenho ideia, só que eu tenho vergonha. Eu disse, não tem problema, a gente faz. Então, ela deu ideia, a gente montou o vídeo, ela passou para os alunos. Então, assim, foi uma troca. A gente não teve aquele contato, mas a gente fazia grupo de WhatsApp, a gente fazia live, conversava. E aí a gente também percebeu que, às vezes, quando a gente faz essas nossas ações de extensão, a gente chega na nossa comunidade próximo do campus. Quando a gente faz essas coisas online, a gente vai para muitos outros lugares, né? Então, assim, por um lado, a gente perde, porque a gente não tem o contato com a pessoa, mas a gente também conseguiu dar visibilidade às nossas ações para outros lugares e talvez inspirar outras pessoas para dizer, olha, que projeto legal, será que a gente não consegue fazer aqui na nossa região um projeto parecido, né, quando puder presencial, no presencial? Então, acho que, assim, a gente, né, ultimamente a gente só vê notícia ruim, notícia ruim, notícia ruim, acho que a gente sempre tem que pensar no o que a gente pode tirar de positivo. Então, o que a gente pode tirar de positivo é que a gente conseguiu levar muitas ações para muitos outros lugares e, quem sabe, inspirar outras ações. Então, a gente fez essa ação, algumas coisas a gente teve que adaptar, e aí como faz online, eu tinha um projeto que ia em escola para trabalhar com metodologias ativas, eu não podia mais ir na escola. Mas aí eu trabalhei com os professores, eu disse, não, e agora, na hora do online, a gente não pode mais passar uma lista de exercício, porque professor de matemática, né, já deve ter ouvido falar do bendito Fotomat.
O aluno pega, tira uma foto do exercício e tem a resolução, e ele manda a resolução, ele nem faz, ele só copia. Então, assim, não tem mais como passar essa lista de exercícios. Eu tenho que pensar numa metodologia ativa, fazer meu aluno pensar. E aí foi desafiador, porque a gente teve que pensar e trabalhar com os professores. Então, assim, um projeto que era para ser presencial, a gente acabou modificando, em vez de trabalhar com o aluno, trabalhou com o professor. Mas eu acho que foram adaptações que foram feitas, mas que também a gente aprendeu e conseguiu espalhar para mais lugares, além só de Gaspar, né, que é o nosso campus aqui. Então, acho que deu uma visibilidade grande também para a instituição. É, e só para complementar, né, o que os dois colegas pontuaram, realmente, esse momento da pandemia, a extensão atuou muito, né? Nós aqui, enquanto Universidade Tocantins, nós mudamos muitas rotas, é claro, mas foi um momento onde a universidade, a extensão mais saiu, né, dos seus muros, né? Então, enquanto o ensino estava parado, nós estávamos atuando com protetores faciais, né, trabalhando com máscaras, e projetos que, na verdade, assim, foram projetos estanques, foram, mas era o momento, com ação social, né? Então, assim, por mais que a gente diga que a extensão não é isso, não é ação social, não é, recolhimento de alimentos, essas questões, mas esse momento da pandemia é um momento atípico, né? Então, a universidade, ela teve que se reinventar, e, de certa maneira, trabalhar nessa perspectiva. Então, assim, aqui nós criamos um painel, né, onde nós colocamos todas as ações dentro da plataforma da universidade, inclusive ainda está lá dentro da plataforma, e colocamos todas elas lá dentro dessa plataforma, e fomos para a mídia, né, a televisão todos os dias estava nos chamando para poder falar o que estava acontecendo na universidade, quais eram os cursos que tinham. Nós trabalhamos muito, além da área, né, de biossegurança, que a universidade trabalhou bastante com a extensão e a pesquisa, juntos, nos laboratórios, confecção de protetores faciais em 3D, ganhamos muitas impressoras 3D, conseguimos um recurso do Ministério da Educação alto, né, para poder continuar fazendo os trabalhos. Então, a gente trabalhou na linha, por exemplo, de criar plataforma para colocar os cursos. Então, hoje nós temos uma plataforma de cursos livres, foi a partir desse recurso, no período da pandemia. Trabalhamos muito também na área da psicologia, os cursos nossos aqui, o curso de psicologia trabalhou bastante, porque, assim, no período da pandemia, gente, e hoje ainda está, né, muitas pessoas doentes, né, nós não estamos sabendo como lidar com tudo isso, é síndrome do pânico, é suicídio, um monte de coisa. Então, não só internamente na universidade, mas fora da universidade. Então, nós fizemos parcerias com secretarias, né, de educação, secretaria de administração, para trabalhar com todos os servidores, né, a partir de plataformas mesmo, virtuais, né, onde essas pessoas entravam, né, nessa plataforma e eram atendidas pelo pessoal da psicologia, né, do trabalho. Então, assim, nós temos em torno, nessa plataforma, em torno de 65 ações de extensão e pesquisa, mas principalmente de extensão, ligadas aí à questão da pandemia. Então, foi o momento que mais a instituição trabalhou. Muito, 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 muito mesmo. Então, assim, é um momento novo. Esse período da pandemia, ele foi excludente, é claro, né? As pessoas que, por exemplo, as comunidades tradicionais, como que nós fazíamos chegar as coisas lá? Nós aqui foi um desafio, a gente tinha que higienizar tudo, fazer esse trabalho com o CIMI, fazer esse trabalho com a FUNAI, para que chegasse lá na comunidade o material, né? Então, assim, desafios enormes, mas muitas pessoas não tiveram acesso, né? Muitas tiveram, mas a grande maioria que precisa da extensão pública não tiveram acesso. Então, hoje a gente está num debate com os nossos parlamentares com relação à questão da internet. É preciso que o Brasil seja mais democrático nessa questão da internet, né? Porque nem todas as pessoas têm acesso. Nossos alunos mesmo aqui, por exemplo, a grande maioria não tem acesso à internet, né? E aí, se os alunos não têm, você imagina a família, né? A comunidade. Então, um desafio muito grande que a gente se reinventou, né? Vocês falaram muito bem. Aprendemos muito com essa pandemia, muito mesmo. Graças a meu bom Deus, eu não peguei Covid,
né? Era o tempo todo no meio desse povo, na comunidade, aquela confusão toda, mas, sabe, claro, me protegendo, mas ainda bem, não pegamos, já tem 2 anos. Então, assim, eu acho que é aquela coisa, quem levanta de manhã cedo com um pensamento positivo, toca e vai fazer universidade pública, né? Fazer instituição pública, é isso, né? E a gente está disponível para essas questões e saber que nada é tão simples assim. É muito fácil ficar dentro do laboratório, aqui os professores, às vezes, a gente questionava, né? É muito fácil ficar dentro de um laboratório fazendo pesquisa. Você está lá sozinho, pensando sozinho, ganhando, né, todo o ar-condicionado. Não, meu querido, fazer extensão, você tem que ir para fora dos muros da universidade. Não dá para você fazer extensão com estudantes apenas, né? Você não pode fazer extensão com estudante. O estudante, ele é protagonista, né? Agora, o público externo, esse que é o grande desafio. Né? Esse é o grande desafio. E é uma vida. Nós agora estamos num trabalho aqui, vocês estão com mulheres mil, né? Filha, um momento. Gente, a filha está me chamando, está no coelho. Agora você pensa. Deus poderoso. É. É, então, assim, nós estamos com esse projeto de capacitação de 1.200 mulheres. Gente, que desafio! Trabalhar. Nós estamos no curso na unidade prisional e também nas comunidades tradicionais. Ah, mas é um desafio muito grande, sabe? De aprendizado mesmo, porque esses 2 primeiros cursos estão sendo feitos à distância, né? Remotamente. Ah, não, é difícil, é impossível. Então, assim, é o tempo inteiro, né? Você manda o link, mas não sabemos acessar, como acessar, é aprendizado, né? Então, nós estamos fazendo isso, assim, todos os dias aprendendo como lidar com esse país tão desigual. O Brasil, são vários Brasis, ele é extremamente desigual. Se o Sul tem uma condição diferente, o Norte, vocês precisam ver. Aqui a maioria é comunidades tradicionais, então, assim, não tem nenhum ponto de acesso, quanto mais o telefone, né? Então, como é que você chega lá? A comunidade trancou tudo, não podíamos entrar. Né? Primeiro passo, quando iniciou a pandemia, foi assim, não pode entrar ninguém que é externo. Então, assim, nós não entramos. Eles ficaram sem nada, né? Sem nenhum tipo de acompanhamento, só a FUNAI mesmo. Aí depois começaram a abrir, a gente começou a fazer o trabalho. Então, é um desafio realmente trabalhar com esse Brasil tão desigual. Por isso, os ODSs é tão importante, né? Na universidade, nos institutos, nas instituições, né? De modo geral, de ensino superior, de ensino básico, né? E a gente precisa trabalhar nessa perspectiva de que as pessoas precisam estar, pelo menos, em condições, né, de equidade. Né? Pelo menos isso, de equidade. Né? Obrigada, professora Is, professor Marcos, professora Vanessa. São várias realidades nesse nosso Brasil. Né? Professor Marcos, quer trazer uma contribuição? Sim, uma das coisas que nós... A nossa primeira participação do... acho que foi, acredito que foi em março, abril, né? Foi exatamente nessa discussão, né, da desigualdade, no momento em que nós estávamos, recebíamos uma série de informações, né, relacionadas com algumas coisas muito básicas de higiene, né? Lave as mãos, mas no momento em que a gente pensa que uma imensa faixa da população brasileira não tem acesso a isso, né? Não tem acesso a água, não tem acesso a um sabonete, né? Então, e fica muito evidenciado o que a professora Maria comentou antes, também dessas desigualdades, né? E nos trouxe, nos jogou assim na cara muito isso, né? Porque, afinal de contas, essa ideia do acesso remoto, do ensino remoto, sim, né? Mas e as desigualdades que estão relacionadas com isso, né? As desigualdades não só do acesso, mas também de muitas vezes até na vulnerabilidade que nós temos no nosso ambiente, né? O nosso espaço também, ele ficou muito questionado também, né? De se mostrar para as pessoas, né, no momento em que também que a gente precisa, né, mostrar o que é a nossa casa, né, e essa vulnerabilidade também pode gerar uma série de desconfortos, né, conseguimos atender a ampliar essas conexões, sim, mas também nos serviu para como ponto de reflexão
de quão longe, infelizmente, nós estamos de atendimento ao que são os ODSs, né? Ao que a Universidade de Passo Fundo é uma universidade comunitária, né? Então ela não tem fins lucrativos também, ela acaba também entrando muito nessa linha também, né? E de a gente poder fazer essa discussão do quão longe nós estamos, né, do atendimento aos ODSs, né, que seria para daqui a pouquinho, né? E cada vez que a gente vê os relatórios, né, o relatório desse ano, afinal de contas, o relatório desse ano está vinculado com o contexto de pandemia, que nós não conseguimos alcançar as metas, né? Mas, no momento que nós não temos os ODSs apenas como política de Estado e não política de governo, né, a gente acaba ficando muito vulnerável também, né, porque possivelmente o atendimento no Brasil dos ODSs, muitos deles a gente não vai conseguir atender nem para amanhã, nem para depois, nem para 2020, infelizmente, nem para 2050, né? São metas, né, que nós, o governo brasileiro assumiu como Estado, mas infelizmente não assume como governo, né? Então é muito complicado, a gente escancarou, a pandemia escancarou essa desigualdade de uma forma muito, muito grande. Perfeito, professor. Agradeço as contribuições, e para a gente ir para o nosso momento final aqui do nosso encontro, até porque a Catarina já deu tempo ali da professora Maria Santana, que a filha já está chamando, então agradecer a Catarina por deixar esse tempinho da professora com a gente, e aí eu peço para vocês, se vocês podem trazer uma fala final, principalmente em relação a esse impacto que a extensão dos ODSs trazem para a formação dos nossos estudantes, e também como que a gente pode mudar, às vezes, nossa rotina e individualmente, para a gente também estar fazendo parte, contribuindo para essa agenda 2020-30, né? Então, e o recado final aí de vocês para o nosso encontro de hoje. Marcos, Vanessa, fica à vontade. Eu ia deixar para começar por ordem alfabética, mas acho que ele vai deixar primeiras damas. Sim, então... eu falei agora há pouco também, né? Senão eu vou falar de novo, né? Vou falar de novo. Não tem problema, então deixa eu... Agradeço muito o convite, né? Eu acredito que, como a professora Maria Santana falou, a questão da extensão, né? Que, às vezes as pessoas não querem fazer extensão. Gente, a hora que vocês começarem a fazer extensão, vocês vão ser, digamos, mordidos pelo bichinho da extensão e não vão mais querer parar. Eu realmente adoro fazer extensão, gosto. Como a professora Maria Santana comentou, a gente precisa muito da pesquisa atrelada à extensão, né? Porque a gente precisa estar pautado em alguma coisa para poder agir. Mas o bacana é realmente a gente poder estar na comunidade e ver a diferença que a gente faz, né? Quando a gente percebe a diferença que a gente faz, ela comentou ali das mulheres, quando a gente percebe a diferença que a gente fez na vida dessas mulheres, que a gente fez a diferença na vida de uma família, isso para nós já é muito importante, né? E essa diferença que a gente faz, como extensionista, a gente pode fazer como pessoa, como aluno, né? Não necessariamente que eu precise ser uma professora que faça extensão para poder fazer alguma coisa que possa impactar na comunidade, né? A gente pode, cada um, fazer alguma ação, né? Deem uma olhada, são 17 objetivos, são um monte de indicadores e metas. Então, assim, separar o lixo na minha casa... às vezes, poxa, tem alguém com uma dificuldade ali no conteúdo, eu sou professora de matemática, eu podia ajudar ele ali a tirar essa dúvida, né? Então, são coisas, às vezes, que para nós podem parecer simples, mas se cada um fizer, a gente consegue melhorar, né, os nossos indicadores, né? A gente, antigamente, nos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, a gente dizia assim, você pode, eu posso, juntos nós podemos. Então, realmente... eu posso fazer a diferença, você pode fazer a diferença, e juntos nós podemos pensar e fazer a diferença. Então, isso é muito importante, né? E o que eu posso dizer aqui para vocês quem não faz extensão,
se aventure, é muito gratificante e a gente aprende muita coisa com essas trocas, né? Então, não é só, assim, uma troca de eu estou passando porque eu sei o que eu estou fazendo. Não, a gente aprende e aí a gente revê a nossa prática e revê o que a gente faz. Então, é uma coisa muito interessante, muito importante. Então, alunos, né, que estão nos ouvindo e que estão aí, conversem com seus professores, incentivem seus professores a fazer ações de extensão. A gente tem no IFSC um edital chamado Protagonismo Discente. Então, quer dizer, eu não preciso esperar que o meu professor queira desenvolver uma ação de extensão. Se eu tiver uma ideia como aluno, eu posso lançar nesse edital. Claro, depois eu vou atrás de um professor, porque por questão de lance em sistema, a gente precisa de um orientador. E é sempre bom ter um orientador da instituição também, né? Mas vocês têm esse poder também de lançar uma ideia, de poder fazer alguma coisa. Então, não é só esperar que venha, né? Então, é isso aqui que a gente quer também falar dos ODS. Não é só esperar que venha de cima, que venha do governo, que venha do meu professor. Eu posso fazer. E aí, eu fazendo, eu vou contagiando as outras pessoas e juntos a gente consegue realmente tentar atingir essas metas, né? Que são também metas muito ousadas. Mas se a gente não ousar, também a gente não chega lá. Então, a gente precisa disso. Temos até 2030, então ainda temos 9 anos, né? Passa num já, mas eu acredito que se a gente começar agora, a gente, né, já deveríamos ter começado em 2015, mas a gente ainda tem muito que caminhar, mas que a gente consegue, talvez não todos, mas se a gente conseguir pelo menos um, já ficamos contentes. Então, muito obrigada. Foi uma noite, assim, que eu aprendi muito também. Muito obrigada pelo convite e vamos incentivar a extensão e os ODSs aí nas nossas instituições, nas nossas famílias, comunidades e sociedades. Perfeito, Vanessa. Abro a palavra, então, para o Marcos e para a professora Maria Santana para a palavra final também. Bom, acho que eu posso, né? Tive que dar uma saidinha aqui, mãe, e já está ali a menina me chamando. Na verdade, só agradecer mesmo, né, por estar aqui compartilhando um pouquinho das nossas experiências aqui do Norte com vocês, conhecê-los também, né, conhecê-las também. É muito importante esse debate. Muito feliz, Letícia, né, de ter sido você, né, de ter me visto, né, que está chamando aí para debater com vocês. Fico muito feliz por isso também, né, porque eu gosto de estar fazendo esse trabalho, mesmo as pequenas experiências, né, a gente gosta de estar repassando e estar escutando, né, o quanto eu aprendi hoje com vocês, o trabalho que vocês já fazem, né, o professor Marcos, nós temos aqui um trabalho muito bacana que dá para vocês fazerem interlocução, passo fundo com o FT, né, aqui no Norte, tá, o professor João Basoli, ele é da arquitetura, não é arquiteto, mas trabalha com cidades sustentáveis e tem um trabalho muito bacana. Depois eu vou falar com ele sobre o seu trabalho aí também, né? E ele é um grande professor nessa área aqui das cidades sustentáveis e também dos ODSs, né? Então, eu fico muito feliz em dizer para as pessoas que a instituição pública, nosso papel é esse, né? De estarmos trabalhando, incentivando e pensando sempre que o nosso papel enquanto servidor público, né, de inclusão, de incluir as pessoas, né, eu acho que meu trabalho, por mais que eu receba um salário mínimo, né, mas se eu estou num ambiente público, onde as pessoas é que pagam meu salário, né, eu pago meu salário e os outros, eu tenho que fazer ele bem feito, né, e a universidade pública, a instituição pública, muitas vezes ela não está nesse objetivo, ah, eu quero estar lá, só receber meu saláriozinho, pronto, quero sair daquilo. Muitos colegas estão nessa mesma vibe, né? Quero sair disso, eu quero fazer outro concurso, eu quero montar uma empresa privada. Não sai nunca da instituição, mas fica o tempo inteiro desdenhando, né? E não trabalha, o pior de tudo é isso, né? Não trabalha, não faz nada, né? E são aqueles que estão ali morto, né? Muita gente morta dentro da instituição. E aí a gente vê aqui que a sociedade externa, ela não valoriza, às vezes, o trabalho das instituições públicas. Por quê? Porque ela tem aquela concepção de que todo mundo não trabalha, de que é um monte de à-toas, que é isso que fala o servidor público, né? Mas não é essa que é a verdade. Tem muita gente que trabalha e trabalha muito, né?
Então, a gente precisa continuar mobilizando, incentivando as pessoas que não gostam de trabalhar, pelo menos, né? Tentar incentivar isso que a gente na extensão faz, né? Tem muita gente que chega para mim e fala, meu Deus do céu, como é que você dá conta dessa vida? Eu falei, meu irmão, eu nasci dessa forma? Não, eu fui me construindo dessa forma, né? Então, eu acho que é um papel que eu tenho que desempenhar até o final da minha vida, enquanto professora que está ali preocupada com as pessoas, né? Com gente. Se eu estou aqui no lugar que estou, sendo mulher negra, que vim de uma família pobre, né? Que tinha difícil acesso, estou aqui hoje, né? No primeiro escalão da universidade, por que o outro não pode chegar? Por que não pode estar, né? Às vezes precisa isso, dessa mobilização da gente, de fazer com que as pessoas estejam incluídas, né? Então é preciso a gente trabalhar nessa visão, da motivação mesmo, né? De entender que o país tem jeito ainda. Não estamos submissos a um governo, né? Mas sim fazer a nossa parte também. É evidente que muita coisa está mostrando para o pior, né? Para o feio. Mas se a gente também for chorar, né? Até o burro chora. É a história, né? Que se a gente for chorar com tanta dificuldade que o país enfrenta, até o cavalo que a gente anda nele, né? Tem esse ditado aqui no norte, ele vai chorar, porque são muitos problemas que a gente tem. Mas o que a universidade tem que fazer? Tentar trabalhar essas dificuldades. Né? A instituição pública é isso. Não dá para a gente tampar os olhos e achar que está tudo tranquilo, né? Tudo normal. Né? Esse é o nosso papel. Então, faça a minha parte, faça a sua, né? Que a gente consegue fazer muita coisa. E agradeço imensamente. Muito obrigada. Oi, filha. Então, agora eu faço o fechamento aqui, agradecer mais uma vez. E realmente o momento é de troca de experiências. Extensão é isso, né? Faz parte da troca de inspirações também, muito legal também ouvir lá do norte, né, esse sotaque também, essa mudança de sotaques também, de mudança de aqui, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Tocantins, né, conectados, né, mostrar a nossa diversidade, né, isso é extremamente importante, a extensão é isso, a extensão tem que ser, é prazerosa, não tem como pensar, né, como que nós vamos ser professores, né, ou como teremos os nossos alunos, né, nossos acadêmicos, sem nos responsabilizarmos por uma série de coisas, sem nos comprometermos, né, com o ensino, com a mudança de uma série de coisas, né, de contribuir, nem que seja aquilo que nós podemos fazer, né, aquilo que nós podemos como cidadãos, e obviamente nós temos uma responsabilidade como universitários, professores ou alunos, de também fazer essa, de entender, de discutir, de propor situações diferentes, né, de ver a vida de uma maneira diferente, que é o que bem coloca, né, os meus bolsistas, né, são sempre muito entusiasmados com isso, né, de como que nós podemos contribuir, e a percepção, e essa troca de experiência. Semana passada, a Universidade de Passo Fundo co-organiza as jornadas de extensão do Mercosul, e também, né, de a gente ver a motivação da extensão e da contribuição para a melhoria da qualidade de vida em todos os lugares, né? No Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, no Tocantins, no Brasil, no mundo inteiro, né? Que, afinal de contas, né, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, eles são de todos, né? E o que nós podemos também, né, fazer, ele vai ter uma ação direta ou indireta em tudo isso, né? Na mudança climática, na desigualdade. Eu acho que ia agradecer mais uma vez o convite, com certeza pode passar meu contato aqui, então extensão faz parte disso também, de fazer essas conexões, e ficamos à disposição, o artigo está para ser lido, para ser pensado, para ser contribuído, ser questionado, obviamente, né, assim como todos os outros também da edição, foi muito bom esse momento. Estamos juntos aqui já mais de duas horas, né? O online apareceu depois, né? Mas a gente já pôde fazer uma série de trocas aqui também, e agradecer a Valdeci ao convite e a tudo que conseguiu conectar através do IFSC
para a gente pensar extensão, pensar os ODSs, pensar na nossa vida também, né? Porque, afinal de contas, faz parte também. Então, obrigado. Fazendo conexão ao vivo já, né? Então, é isso que é extensão, a gente vê essa paixão, né? Então, como foi falado antes, quando você começa na extensão, não sai mais, né? Porque a gente acaba se apaixonando por isso. E toda essa o mais emocionante é o impacto que a extensão traz para toda a comunidade interna e externa das nossas instituições. Então, eu agradeço imensamente o aceite do convite, o compartilhamento das experiências, os nossos três convidados, Maria Santana, professor Marcos, Vanessa, também nosso momento de abertura com a Jennifer, a Milena e o Valdeci. Agradeço toda a equipe editorial da Caminho Aberto, a ProEx por esse momento, e também a todos vocês que acompanharam a gente, interagiram bastante ali no chat, elogiaram também as experiências compartilhadas pelos nossos convidados. Então, a gente deixa essa reflexão da importância de nós também individualmente pensarmos em ações para alcançar essa Agenda 2030, e para isso a gente convida vocês para continuarem nas programações da Semana ODS na Prática, e a agenda vocês podem conferir no site do Movimento ODS Santa Catarina. Então, agradeço vocês por esse momento, a todos e todas, né? E até o próximo Debates Interdisciplinares. Né? Uma boa noite para todo mundo, obrigada.